Salve, rapaziada, começando mais um vídeozão insano. E bom, tropa, no vídeo de hoje eu vou passar pra vocês aí a melhor configuração do Talkback e acesso com interruptor atualizado. Configurações que vai deixar sua acessibilidade muito leve e perfeita nível cheat pra você tá amassando geral aí no cenário. Mas antes de eu tá passando a melhor configuração do Talkback e interruptor, só quero pedir pra vocês, minha tropa, tá dando aquela porrada aí no botão do legal pra cima. Bora que bora, rapaziada, bater a meta de 1000 likes. Se bater, minha tropa, vai tá ajudando muito. E se você for novo aqui no canal e ainda não é inscrito, já se inscreve aí, hein, meu pivete, e ativa o sininho das notificações na função todas, para toda vez que eu passar a melhor configuração e a melhor acessibilidade, você não perder, hein? E meu parceiro, se você ainda não conseguiu achar aí a sua melhor configuração para deixar sua acessibilidade o mais leve possível e tá se destacando a massa no geral no cenário nível cheat, sem precisar usar nenhum tipo de programa, tipo hack ou arquivos que são proibidos, e você usando aí somente, mano, as configurações do seu celular, você pode ter aí a melhor acessibilidade, mais leve possível e cheatada do cenário. Então, minha tropa, se liga no vídeo que eu vou passar para vocês todo o passo a passo de como ter a melhor sensibilidade usando somente as configurações do Talkback e do acesso com interruptor, para vocês ter a melhor sensibilidade e aquela mira estabilizada, sem passar da cabeça, sem tremer. Então é muito importante que você não pule o vídeo, hein, meu pivete, para você não tá perdendo o passo a passo das configurações. Tenho certeza que você vai sair daqui com a sua sensibilidade a mais cheatada possível dessa atualização, colocando aí apenas as configurações do Talkback e acesso com interruptor atualizado, beleza? Então, sem mais enrolação, minha tropa, bora que bora para as melhores configurações. Bom, rapaziada, a primeira configuração que eu vou estar passando para vocês é as configurações aí do Talkback. E para a gente encontrar o Talkback fácil aí nas configurações do celular, é só a gente estar vindo aqui nessa aba de pesquisa que tem na própria configuração. E vamos colocar aqui na aba de pesquisa, rapaziada, a sensibilidade, beleza? Só digitar aí a opção a sensibilidade. Achou a sensibilidade, rapaziada? Vamos estar entrando. E é aqui que a gente vai estar encontrando aí a configuração do Talkback e também do acesso com interruptor, beleza? Bom, rapaziada, mas se liga em uma coisa. Vai aparecer dessa mesma forma que apareceu para vocês na tela aí, igual no celular, só para você estar usando o celular da Xiaomi, beleza? Já para você estar usando o celular da Samsung, Motorola, LG, pode aparecer diferente, mas fica tranquilo, meu parceiro, que você encontrando aí a configuração de acessibilidade aí no seu celular, mano, é onde você vai estar encontrando aí a configuração do Talkback e também do acesso com interruptor, beleza? Então o segredo de tudo é só você estar encontrando a opção de acessibilidade, que você vai estar encontrando aí o Talkback e o acesso com interruptor. Então, chegando aqui, rapaziada, onde vamos estar encontrando a configuração aqui do Talkback, que é a primeira função que eu vou estar passando para vocês, é na opção aqui de visual. Clicando aqui em visual, rapaziada, vai ter a opção aqui do Talkback, beleza? Abrindo aqui as configurações do Talkback, rapaziada, chegando aqui, tropa, lembrando para vocês que não precisa ativar o Talkback, beleza? Não precisa ativar, porque ativando, às vezes o celular fica bugando todinha a tela, então não precisa ativar aí o Talkback. A gente vai estar somente aqui mexendo nas configurações do Talkback, que fica cá embaixo, clicando aqui nessa opção configurações. Abriu aqui, rapaziada, as configurações do Talkback. A primeira função que eu vou estar passando para vocês aqui dentro do Talkback é verbosidade. Então aqui, abrindo a verbosidade, vamos estar vindo nessa opção, escolher uma pré-definição, e a pré-definição que vamos deixar para essa configuração de hoje, rapaziada, é baixa, beleza? Vocês podem perceber que na maioria dos vídeos que eu passo para vocês, a pré-definição que eu deixo é sempre na baixa, que é a melhor que tem, rapaziada. Deixa na baixa aí sempre também, beleza? Colocou a verbosidade na baixa, agora vamos estar saindo aqui de verbosidade e vamos para a segunda opção, que fica aqui na opção de controles, beleza? Que é personalizar gesto. Rapaziada, personalizar gesto é uma das principais configurações que a gente deve configurar tudo direitinho aqui dentro do Talkback, que é a principal configuração do Talkback, que ajuda bastante aí na sensibilidade, beleza? Bom, rapaziada, aqui na configuração de personalizar gesto são três opções para vocês também aí que tem um celular que não tem a configuração completa, beleza? Tipo, meu celular não tem a opção de acessibilidade completa, porque meu celular não é muito avançado, rapaziada. Já para vocês que tem um celular mais avançado, tipo um Poco X3, tem um Samsung mais avançado, um Motorola mais avançado, vai aparecer mais opções aqui, sem ser essas três opções que tem aqui, que é um dedo, gesto de vai e vem com o dedo e um dedo em ângulo. Vai aparecer mais opções aqui para baixo, para vocês terem um pacote de acessibilidade completo, beleza? Mas para vocês que não tem, rapaziada, fica tranquilo, também configura só essas três que eu vou estar passando. E para vocês também que tem um pacote de acessibilidade completa, não precisa estar configurando todas, configura só as que eu vou estar
passando pra vocês, beleza? Então vamos estar começando aqui por um dedo, rapaziada. Aqui na opção de um dedo, rapaziada, são quatro opções. Tem a opção de deslizar para cima, deslizar para baixo, para a esquerda e para a direita. Rapaziada, nessa opção aqui de um dedo, vamos estar colocando na opção toque para atribuir, que é a primeira opção aqui, beleza? Toque para atribuir nas quatro opções aqui de um dedo. Descendo mais para baixo, vamos estar indo para gesto de vai e vem com o dedo. Aqui também são quatro opções, rapaziada. Nessas quatro opções aqui de gesto de vai e vem com o dedo, vamos estar colocando aqui na opção de praticar gesto, que fica lá no finalzinho aqui das configurações, beleza? Praticar gesto. Colocou todas quatro. Praticar gesto também ficou perfeita. Bom, agora bora estar indo para a terceira opção, que é um dedo em ângulo. Rapaziada, aqui um dedo em ângulo já é diferente. Tem oito opções, beleza? Aqui nenhum dedo em ângulo. E todas as oito opções que tiver aqui, rapaziada, vamos estar colocando aí na opção toque para atribuir, que é a primeira opção também, beleza? Nas oito que tiver aqui. Já para vocês que tem um pacote de sensibilidade, como eu expliquei no início, rapaziada, também vocês podem estar colocando em todas aqui que tiver mais para baixo, em toque para atribuir, se você preferir. Se não preferir, pode deixar só as três que eu tô falando para vocês aqui, beleza, rapaziada? Porque acontece que muita gente não tem um pacote de acessibilidade aqui de personalizar gesto completo, aí configura só essas três igual o meu, que não tem o pacote completo, aí configura só essas três. Bom, rapaziada, saindo aqui agora de personalizar gesto, vamos para a terceira opção aqui, que é em configurações avançadas. Clicando aqui em configurações avançadas, rapaziada, vai ter a opção aqui embaixo, logo aqui, tocar uma vez para ativar, beleza? Vamos deixar ela ativada. Ordem de descrição dos elementos, vamos estar colocando aqui na última opção, nome, tipo e status. Reduzir o atraso do título da janela, vamos deixar ela ativada, rapaziada. E descendo capa abaixo, vai ter aqui a última opção, rapaziada, que é o atraso de gesto de tocar e manter pressionado. Essa opção vamos estar colocando aqui no 0,5, beleza, rapaziada? E descendo aqui para baixo, rapaziada, vai ter a configuração do desenvolvedor. Abrindo as configurações aqui do desenvolvedor do Talkback, tropa, vai ter essas opções aqui para a gente estar ativando. Mas a única opção que a gente vai estar ativando só é explorar por toque, beleza? Somente essa configuração que a gente vai estar ativando, explorar por toque. Rapaziada, aqui no finalzinho aqui dessa configuração aqui do desenvolvedor, vai ter a opção de filtrar registro de acessibilidade. Essa opção aqui, rapaziada, tem 25 opções para a gente estar ativando. E todas elas vamos deixar ativada, beleza? Se o de vocês estiver desativado, para ativar rápido, é só vir aqui nesses três pontinhos que fica no canto, cá em cima. Veio aqui ativar todas, rapaziada. Ativou todas aqui, vai ficar todas azuis desse jeito, beleza? E agora vamos estar indo aí para a configuração aí do acesso com interruptor. Saindo aqui do Talkback, rapaziada, vamos voltar lá para o início daquela tela que eu falei para vocês, que é essa tela aqui. Bom, rapaziada, chegando aqui, vamos estar indo aí agora para a opção de físico, que é onde fica a opção do acesso com interruptor. Lembrando para vocês, rapaziada, que alguns celulares não vai ter o acesso com interruptor baixado nas configurações, beleza? Lembrando que só é alguns celulares, não todos os celulares, rapaziada. Tipo, alguns celulares da Samsung não vem com acesso com interruptor baixado nas configurações. Aí vocês precisam baixar o acesso com interruptor. E para você estar conseguindo baixar o acesso com interruptor e ter o pacote de acessibilidade completa, é só você estar baixando, rapaziada. Vou estar deixando o link nos comentários fixado aqui desse vídeo, beleza? E lembrando para vocês que também a sensibilidade para você estar usando com essas configurações que eu vou estar passando aqui, também vou estar deixando aí nos comentários fixado o link da sensibilidade para você estar usando aí com essas configurações, beleza? Bom, rapaziada, clicando aqui agora na opção do acesso com interruptor, lembrando para vocês também que não precisa você estar ativando o acesso com interruptor para a gente estar usando. Eu uso sempre desativado e funciona, rapaziada. Não precisa de estar ativando, porque se a gente ativar, às vezes fica bugando aí a tela do celular aparecendo linhas. Então a gente não precisa ativar e vamos também só estar fazendo igual o Talkback, vindo nas configurações aqui do acesso com interruptor e vamos estar mexendo aqui agora nas configurações do acesso com interruptor igual o Talkback para estar deixando a sensibilidade aí a mais lisa possível, rapaziada. Bom, abriu o acesso com interruptor, agora vamos estar indo na primeira opção que a gente vai estar configurando, que é em personalizar a leitura automática, rapaziada. Começando aqui pela leitura automática. Tropa, para a gente estar configurando essa leitura automática, precisa estar ativada aqui a leitura automática, desse jeito aqui, azulzinha. Ativa ela para a gente ter acesso a essas três configurações de baixo, que é onde vamos estar configurando. Começando aí pelo tempo de leitura, rapaziada. O tempo de leitura, vamos estar colocando aí no 0.40, dessa mesma forma, rapaziada. 0.40, deu um ok, ficou salvo. Agora vamos para o atraso no primeiro
item e vamos estar colocando aí no 0.01. Dessa mesma forma, rapaziada, 0.01 ficou perfeita. Agora vamos estar saindo em número de leituras, vamos estar colocando 8 repetições, rapaziada. Colocou 8 repetições, pode dar ok. Vamos estar saindo de leitura automática, agora vamos para a leitura pontual. Tropa, lembrando para vocês que muita gente fica na dúvida, perguntando como é que ativa a leitura pontual. Rapaziada, para poder ativar a leitura pontual, vocês precisam estar com as escalas de animação de vocês ativadas, beleza? Que fica lá nas opções do desenvolvedor. Se tiver desativadas, ela vai ficar dessa forma aqui e a gente não consegue ter acesso a essas configurações e também a gente não consegue estar ativando dessa forma aqui. Então, para conseguir ativar a leitura pontual, vocês precisam aí estar ativando as escadas de animações, colocando todas em 1x, beleza? As escadas de animações, para vocês que não sabem, é aquelas opções que fica lá nas opções do desenvolvedor, onde a gente coloca DPI. Acima do DPI um pouquinho, a gente vai estar encontrando aí as escadas de animações. Então, para a gente estar conseguindo ativar a leitura pontual, coloca elas todas em 1x e depois que configura a leitura pontual, é só tá voltando lá e tá desativando novamente, que a leitura pontual vai estar salva já, beleza, rapaziada? Então ativou a leitura pontual dessa mesma forma que eu falei, vamos estar configurando. Começando pela velocidade da linha. A velocidade da linha, rapaziada, para essa configuração, vamos estar colocando aí no 491. 491.00, dessa mesma forma, vai ficar desse jeito aí, rapaziada, a velocidade da linha. Atraso no primeiro item igual a leitura automática. O número de leituras também são 8 repetições igual a leitura pontual, a leitura automática. E as leituras verticais vamos estar começando aí de baixo. E as leituras horizontais vamos estar colocando aí da direita, beleza, rapaziada? Configurou a leitura pontual, vamos estar saindo aqui da leitura pontual e vamos estar vindo para essa opção aqui, iniciar a leitura automática, e vamos estar ativando, rapaziada, beleza? Ativa aí, iniciar a leitura automática. Seleção automática também vocês vão deixar ativada. E o tipo de destaque, rapaziada, para linha aí, vamos estar colocando aí o tipo de destaque da linha de leitura, vamos estar colocando aí na linha sólida fina. E a cor de destaque pode estar colocando aí na cor azul padrão do celular, rapaziada. E descendo mais para baixo, vai ter a última opção aqui do acesso com interruptor, que é ignorar toques repetidos. Vamos estar colocando aí tudo no 0.00. Beleza, rapaziada, configuramos aí as configurações do talkback e do acesso com interruptor, tá perfeita. Lembrando para vocês, rapaziada, que tem que fazer o passo a passo completo dessas configurações, como eu passei tudo certinho, rapaziada, para tá funcionando. E também colocando aí a sensibilidade, que eu vou deixar nos comentários fixado, que é o último vídeo que eu passei aqui no canal, que você pode estar usando, meu parceiro, aquelas DPI que eu passei, as sensibilidades, o botão de atirar e algumas outras configurações. Você pode estar usando com essas configurações aqui do talkback e do acesso com interruptor, mano, que a sua sensibilidade vai ficar aí show de bola, meu parceiro. Então é isso, rapaziada, espero muito que vocês gostaram desse vídeo, dessas configurações que eu passei pra vocês. Mano, se vocês gostou, deixa aquele like que vai estar ajudando bastante, beleza? E se você for novo aqui no canal e ainda não é inscrito, meu pivete, já se inscreve e ativa o sininho das notificações na função todas, para toda vez que eu passar uma configuração tipo essa de hoje, para deixar a sua acesso cheatada e a sensibilidade cheatada aqui do canal, você não perder, beleza, rapaziada? Tamo junto, minha tropa. Fica aí com Deus todos vocês e até o próximo videozão.